Ela foi professora em várias universidades de Lisboa, digamos assim. E recentemente trasladou, deslocou ela, com o seu projeto, que eu vim representar, para a Universidade de Coimbra. Ou seja, está muito mais tarde. Aí, onde estava. O que eu vim representar, que se apresentou no seu dia, é um projeto muito interessante. Do European Research Council, que é algo complexo de conseguir, que passa por muitas organizações, que não é doado organizar, que está pensando na lógica da fronteira do conhecimento, aquilo que é muito mais ambicioso do que normalmente somos, e que, a parte do conteúdo em si, e do que ela explique, também é importante ter em conta que sirve para ajudar-nos a pensar de outro modo, não? Falávamos esses dias. É um projeto concebido desde a periferia, pero non desde a falsa modéstia da periferia. Partindo da idea de que todos os conhecimentos são produzidos desde o centro, desde os imperios coloniais, para toda, por lo menos para toda a época moderna e contemporánea. E, por lo tanto, non solamente se trata do contido, sino tamén de como pensar o contido. O proxecto, bueno, dixe, pero non xa poder todos, era a profesión de todos, traballa no ámbito de historia rural, agora mesmo a organizadora, pola parte portuguesa, o seguinte congreso de historia rural de Salamanca, que é un congreso organizado entre a sociedade portuguesa e o SEA, é que é un congreso intercontinental, levou durante algún tempo tamén a rede de historia, grande, historia rural dos congresos europeus de ciencias sociais e, bueno, a súa tese, que é o privilegio de estar no gobierno do júri, xa trataba fundamentalmente o asunto de historia rural, ainda que non só. Historia rural e historia social. E o proxecto que vou presentar, pues, é este que vedes aquí, ¿no? Que ten ese interesante nome de VICI, que significa, a parte dun acrónimo, ela descubreu, nós tamén, que significa, podese traducir por resementar, por resemear, que se di en portugués. E como hai unha cantiga que todo mundo conhece na cabeza, que é sementar, sementarei. Loguiño de clarear, é dicir, resementar, resementarei. Loguiño de clarear. E nada, deixa eu usar con ela, que ten moito que decir, e nós temos o que presentar. Bueno, o proxecto, iso xa vai explicar ela, pero que está concebido como un proxecto ibérico e vai estudar, efectivamente, as sementes, vou explicar en concreto, é para mellor de pasado, con tres modelos transfronteirinos. Un, a agricultura atlántica, que chamamos nós, no Miño, estudada a un lado e outro do Miño, partindo da idea de que os agricultores non traballan de forma distinta. Os estados sí, pero eles non. Eles teñen albariño, non está ben, eles teñen gregos, non está ben. E iso está por riba das divisores estatais ou das construccións das nacións. As persoas están alén disso, e debaixo disso. Estuda tamén a agricultura de secana do centro da Península Ibérica, tamén en Portugal e tamén en Castela, e aquí a zona de Salamanca e o nordeste de Portugal é aquí sirve. E logo, Valencia, porque só ali hai unha agricultura de horta propiamente mediterránea que non existe no resto, da Iberia. É moi singular, non vai explicar o que é aquí. Alicantinas, que poden dar conta. Sin máis, xa. Antes de mais, muito obrigada por me receberem mais uma vez aqui na Universidade de Santiago de Compostela. É uma grande satisfação voltar e é uma enorme satisfação ver que o grupo do Instagram é um dos, penso que neste momento talvez deve ser o melhor grupo de história agrária da Península Ibérica e um dos melhores da Europa. Vocês estão muito bem enquadrados, estão a fazer uma investigação de ponta, muito interessante, eu acho que isso vai dar mais frutos ainda nos próximos anos. E, portanto, é uma satisfação participar neste grupo e contribuir para o que
conhecimento sobre estes territórios, que são territórios de periferia e que, do ponto de vista conceptual e do ponto de vista empírico também, estão diretamente representados na historiografia, para começar, e provavelmente também no resto das ciências sociais e não tanto sociais, que fazem parte do nosso quadro académico atual. Muitíssimo obrigada, pessoal, Daniel, a Orense. Eu já apresentei este projeto há algum tempo no Instagram e volto aqui agora com alguns desenvolvimentos, com algumas coisas novas e também já pensando o que é que vamos fazer nos próximos 2 anos. Neste momento já consigo pensar para os próximos 2 anos. O título que eu dei a esta apresentação é este. Está tudo em inglês, mas eu vou falar em português. Se quiserem interromper, me interrompam, sem nenhum problema. O projeto anda à volta da biodiversidade, da agricultura, da história e da história na longa duração. O projeto, concretamente, o título do projeto foi aprovado em 2016, 2017, pelo European Research Council. Desculpa, lá tenho que voltar atrás. Porque o European Research Council está aqui, as siglas, estas são. Agora há aqui uma contradição também, porque temos aqui os logotipos da Universidade de Lisboa, mas eu tenho aqui, já estou na Universidade de Coimbra. De facto, uma das características dos projetos que nós apresentamos, ou que são aprovados pelo European Research Council, são projetos que são portáveis. Podemos transportá-los para onde quisermos e para qualquer universidade da União Europeia, a partir do momento em que ele é aprovado. E, portanto, eu estava na Universidade de Lisboa e agora passei para a Universidade de Coimbra. Podia ter ido para a Itália, para a Alemanha, para a Espanha, mas, bom, fiquei por Coimbra para já e depois logo se vê. Portanto, são projetos aprovados pela Comissão Europeia, estão dentro do programa do Horizonte 2020, mas o European Research Council é uma coisa um bocadinho à parte da Comissão Europeia. É um programa que dizem que é um dos melhores, é o melhor da Europa e é talvez um dos melhores do mundo, porque permite fazer uma coisa rara, que é explorar uma ideia experimental e arriscada. O lema do termo de Sartre Schossel é por projetos de alto risco com alto retorno. E, portanto, a ideia pode ser, podem ser ideias que nem são aprovadas pelos nossos fundações e pelos nossos centros de investigação, pelas nossas agências de investigação que financiam as investigações nacionais. Há casos de colegas que apresentam durante anos o projeto às agências nacionais para que suportam a investigação e os projetos não são aprovados. E depois apresentam o governo nos artes e os projetos são aprovados. Porque têm um lado de risco, mas um risco que pode ser controlado e um lado de execuibilidade que tem que ser demonstrado no projeto. Parece mais difícil, fazer um projeto não é difícil que ele seja aprovado, mas se vocês virem, e aconselho-vos a ver de uma forma muito, a ver muito cedo, a ver a pensar com anos, a pensar no assunto, mesmo que agora não estejam nos vossos planos de fazer um projeto, olhem para as regras, olhem para o formulário, porque o formulário, o template é muito simples, fazer um projeto não é muito complicado do ponto de vista administrativo, depois a aprovação sim, e a aprovação é como todos os projetos competitivos. Só que o projeto tem um júri, de 16 pessoas, acho eu, e depois tem mais, no meu caso, o meu projeto foi lido por 7 avaliadores anónimos. E depois são várias fases de avaliação e pronto. Mas, quer dizer, não é uma coisa impossível. É difícil, mas não é impossível, como se prova. Eu também não acreditava que fosse aprovado e foi aprovado, portanto, é necessário arriscar. Ou seja, aquilo que vos vou dizer e o projeto que vos vou apresentar é um projeto que eu não controlo, na verdade, todos os resultados que vamos obter. Por isso é que eu vos dizia que já sei o que vamos fazer nos próximos 2 anos, mas o projeto vai durar até 2023, eu ainda não sei o que é que vai acontecer em 2022 e em 2023, porque depende muito dos resultados da investigação em 2020 e em 2021. O projeto tem este título, e o agrónimo, portanto, surgiu aqui do Wrestling e do SIDS, e da UICID, é um acrónimo que acabou por ser também um verbo, e temos mais informação nas redes sociais, e vou passar
à apresentação do projeto. Quando eu comecei a pensar neste projeto, e agora vou demorar aqui um bocadinho mais nestas explicações para perceber um pouco mais de como se construiu a ideia e de como é que ela se transformou no projeto. Quando eu comecei a pensar neste projeto, eu tinha pensado estudar a Europa do Sul, ou a Europa Mediterrânea, alguma coisa sobre a agricultura. E à medida que fui desenhando o projeto e escrevendo, percebi que era algo inexecuível. Era arriscado, mas não era inexecuível. Não era possível, era difícil fazer, em 5 anos, um projeto que fosse simultaneamente abrangente do ponto de vista geográfico e interessante do ponto de vista temático, da forma como eu queria desenhar. Então fui restringindo a área geográfica. E também fui fazendo outra coisa, que foi, eu sou de história contemporânea, século XIX e XX, e fui andando para trás, no ponto de vista do problema. O problema que eu queria estudar, que era as questões da agrobiodiversidade em perspectiva histórica, que é a agrobiodiversidade, é uma questão que nós temos hoje em dia muito em cima da mesa, mas quando pensamos em termos históricos, não pensamos muito em agrobiodiversidade, porque achamos que a questão da agrobiodiversidade, do ponto de vista histórico, não se coloca, porque havia muita biodiversidade. Então, nós pensamos, e é o que a literatura nos diz, a literatura mainstream, que o problema da biodiversidade se coloca com a Revolução Verde. E, à medida que fui lendo sobre as mudanças na agricultura e que fui juntando o meu conhecimento dos séculos XIX e XX, porque a minha tese de doutoramento foi sobre o impacto da Revolução Verde em Portugal, portanto, eu tinha um conhecimento melhor sobre a segunda metade do século XX, mas pior do século XIX para trás, portanto, do século XVIII, século XVII, mas à medida que fui estudando, aprofundando a questão do que é a biodiversidade e como é que a agricultura influencia a biodiversidade, percebi o que é óbvio para muita gente, claro, que a questão da biodiversidade, da agrobiodiversidade, não é um problema do pós Segunda Guerra Mundial. É um problema que se coloca desde o Neolítico, que as variedades, à medida que se vão domesticando variedades e que vamos apostando na agricultura, no cultivo de apenas algumas variedades, algumas sementes, as outras ou se vão perdendo ou se vão tornando o wild, variedades selvagens, aquilo que agora os biólogos chamam os wild relatives. E, portanto, fui fazendo este trabalho de, à medida que alargava o espectro temporal da pesquisa, percebi que, do ponto de vista espacial, não poderia ser uma pesquisa com muitos países. E depois surgiu aquilo que é óbvio para quem estuda século XVI e XVII, que é Portugal e Espanha, no século XVI e XVII, eram o centro do mundo. No século XIX e XX, quando eu estudava, que era a minha área de estudo, mas já não era o centro do mundo. Nós habituámos a ver e a pensar em Portugal e Espanha como a periferia. Mas, na verdade, no século XVI, XVII e até era o centro do mundo. E foram algo fundamental para a construção do padrão agrícola e do padrão alimentar que nós temos hoje na Europa, que foram a porta de entrada de produtos, de sementes que vieram dos novos mundos, que vieram de África, da Ásia, das Américas e que foram entrando na Península Ibérica, ou melhor, nós não sabemos muito bem como é que eles foram entrando, porque há diversos caminhos, há diversas portas de entrada, mas a minha convicção é que Portugal e Espanha foram certamente a principal porta de entrada destes produtos. Por razões óbvias de conexão com estas áreas. Então, há aqui um conhecimento que provavelmente não está ainda completamente compreendido e há aqui um conjunto de experiências que foram realizadas para adaptar essas sementes. Tinham essas variedades que tinham sido criadas nos Andes, nas zonas úmidas da Ásia, na costa quente da África, para se adaptarem ao clima e às condições agroecológicas da Península Ibérica. E há aqui um conhecimento que nós historiadores mesmo da Península Ibérica, não temos completamente compreendido. E então o meu projeto recuou, tornou-se num período longo, e também se compreendi que ele se podia restringir a minha área de trabalho, se podia restringir à Península Ibérica. E porquê?
porque de facto há um conjunto de obras que foram escritas e um conjunto de documentação que foi reunida no século XVI, XVII e XVIII e que não é do conhecimento, não foi depois divulgado, um conjunto de conhecimentos que depois não entraram na ciência como ela se construiu a partir do século XVIII, a partir do iluminismo, por razões diversas, por razões políticas, dos ditos segredos das coroas portuguesa e espanhola, que não queriam que o conhecimento que estava a ser, tudo aquilo que estava a ser descoberto nos novos mundos que estavam a encontrar, fosse divulgado, muito divulgado, mas também por razões culturais e por razões linguísticas. De facto, muitas destas obras não foram escritas em latim, foram escritas em português e em espanhol, quando, no século XVI, XVII e XVIII, a língua científica, o idioma de conhecimento científico, era o latim. E, portanto, há outras vezes os autores, de facto, que escreveram essas obras, são autores pouco conhecidos, são pessoas que desejaram deixar algum registro da sua experiência, que o conheceram, mas não são pessoas conhecidas. E que é outra questão interessante, é que, na verdade, o conhecimento científico validado, mainstream, no século XVI e XVII, era um conhecimento científico que ainda se reportava muito às autoridades, aos autores que eram autoridades clássicas, que eram autores da antiguidade. E nós vemos isso quando começamos a ler as obras publicadas em XVI, XVII, XVIII, vemos como os autores, mesmo os autores que nós, como estou a pensar no Gabriel Herrera, que deu o primeiro manual de agricultura em Espanha no século XVI, e os seus com géneros portugueses, ele tem dificuldade em assumir que aquilo que está a escrever parte da sua observação e da sua experiência e não está explicitamente nos autores, no Gulmela ou nos outros autores, ou no Plínio, ou nos outros autores clássicos. Portanto, a própria valorização da experiência enquanto conhecimento, potencial conhecimento válido e científico, também é. Pela validade da academia, também é um processo de construção desse próprio conhecimento. Então, há aqui várias razões para que o conhecimento sobre como é que se adaptaram as variedades e as sementes que vieram dos novos mundos na Península Ibérica a partir do século XVI, como é que eles se disseminaram, como é que estas sementes se disseminaram pela Península Ibérica e depois pela Europa, e então. Há aqui uma série de coisas que nós não sabemos e também há uma série de coisas que provavelmente nunca vamos saber. Então, o projeto construiu-se com estas três questões. Por um lado, ficou restringido 1750 e 1950. Porquê? Porque, na verdade, é a partir de 1750 que nós temos mais informação sobre as questões agrícolas nas diferentes regiões da Península Ibérica. O que me interessa é saber o que é que estava a ser cultivado na Corunha, nas pequenas aldeias da Corunha, mas também nas pequenas aldeias do Alentejo e Portugal, ou nas pequenas aldeias de Valência, ou de Salamanca, ou do Ribatejo, ou do Algarve. Não me interessa apenas o conhecimento que estava disponível nas grandes cidades, nos principais centros académicos, mas aquilo que se estava a fazer nas pequenas localidades. E, portanto, é a probabilidade de nós termos informação sobre o que estava a fazer nessas pequenas localidades é maior a partir de 1750, porque temos mais informação, mais observação. Temos mais cientistas, botânicos, naturalistas, mais viajantes que percorrem, que fazem percursos pela Península Ibérica e que, portanto, vão escrevendo, deixaram memórias, deixaram diários, deixaram obras, alguns são compêndios científicos e, portanto, é provável que temos mais informação. Por outro lado, também há maior interesse dos próprios proprietários, de quem era alterado e que residia nestas pequenas populações, em começar a escrever sobre o que é que estava a fazer, porque a partir do século XVIII há uma intensificação do cruzamento de informação sobre o que é que se estava a cultivar. Há uma loucura, uma paixão pelas plantas. Muitas vezes são plantas ornamentais, há muitas coisas sobre roseiras, sobre camélias, mas também aparecem depois coisas sobre árvores de fruto, sobre milho, sobre alguma planta que cresce de uma forma diferente. E essa informação pode estar também na correspondência, constrói-se aquilo que a República das Letras, no, o
os cientistas de diferentes países estão muito interessados em saber o que é que se está a fazer em todo o lado, porque a botânica e o método ganham uma grande relevância do ponto de vista científico, e portanto eles correspondem-se mesmo com os pequenos agricultores ou com o professor das universidades periféricas. E há então aqui uma maior probabilidade de nós sabermos o que é que se está a fazer nas zonas periféricas. A partir desta altura, e depois a partir do século XIX, do século XX, a informação multiplica-se e os suportes dessa informação multiplicam-se também. Portanto, pensar que se pode criar um modelo compreender como é que a biodiversidade e a agrobiodiversidade mudaram na Península Ibérica e que esse modelo pode ser útil para compreender as mudanças que ocorreram na Europa na agricultura, nas agriculturas europeias a partir do século XVI ou do século XVII ou do século XVIII, conforme os dados nos permitirem, e pensar que, de facto, Portugal e Espanha foram uma porta para as mudanças que nós assistimos, no período contemporâneo, que nós assistimos a partir, que se tornam mais evidentes a partir do século XVIII. Temos que questionar até que ponto há um conhecimento científico, há um conhecimento que se produz na Península Ibérica e que depois vai ter impactos amplos, não só no debate científico pela Europa, mas também no cotidiano dos agricultores e dos produtores de sementes e daquilo que se consumia, daquilo que se cultivava nas diferentes regiões. O projeto tem dois níveis de investigação. Nós estivemos em 2019 e vamos estar em 2020 a fazer a análise macro, a análise macro baseia-se em dois tipos de fontes, sobretudo num tipo de fontes, que é as fontes impressas. A partir do século XVI há um conjunto de obras que podem ser produzidas por médicos, porque a medicina e a farmácia baseavam-se em plantas e os produtos alimentares também faziam parte também eram medicamentos e, portanto, ter saúde também estava associado ao que se comia e os médicos e os farmacêuticos da época interessam-se muitíssimo por descrever alguns alimentos que podem influenciar a saúde. Por exemplo, falam do pão de trigo, das vantagens do pão de trigo, por exemplo, em relação ao pão de centeio, das desvantagens do pão de milho em relação ao pão de trigo, ou das desvantagens do pão de milho, das vantagens em relação ao pão de centeio e ao pão de trigo. Falam de quando é que se devem consumir determinados tipos de frutas, quando é que determinadas leguminosas se podem consumir ou não se podem consumir, e qual é a implicação disso na digestão, etc. Na digestão que não existia o conceito de digestão, chamava-se cozedura em português. Ou seja, por um lado, há os livros, para além de outras das obras, para além das informações que têm sobre plantas medicinais propriamente ditas, que nós hoje ainda consideramos plantas medicinais, há um conjunto de informações nos livros produzidos por médicos e farmacêuticos, há um conjunto de informações interessantes também nos manuais de agricultura, que em Espanha começam com o Gabriel Herrera, de 1520, agora não me recordo, mas há também informações interessantes em livros de culinária. Os livros de culinária e as receitas de culinária podem ser muito interessantes para nos informar sobre o que é que estava a ser cultivado, porque, obviamente, eles são livros que as receitas são concebidas, ou melhor, as receitas podem ser executadas nos momentos em que os produtos estão disponíveis e, portanto, quando nós sabemos quando os produtos estavam disponíveis, se eles estão referidos numa determinada receita que se cozinhava numa determinada local, sabemos que aquele produto existia naquele local. E depois há também informações, dispersas depois por outro tipo de documentação, há as informações dos próprios cientistas, dos botânicos, a partir de 1560 e tal, a Península Ibérica, já antes, mas a partir de 1500, e pouco, a Península Ibérica passa a ser percorrida por botânicos que vêm da Áustria, da Alemanha, que é hoje a Áustria, a Alemanha, a França, a Holanda, e que vêm fazer viagens filosóficas, como se chamava na altura. E depois também, por botânicos, ou farmacêuticos, ou boticários, ou outras pessoas curiosas, portugueses e espanhóis, de diferentes regiões. E, portanto, eles deixaram-nos as suas flores, já vos vou mostrar a seguir, e vão dizer o que é que encontram em cada sítio. E essa informação tanto contempla plantas selvagens e
espécies florestais, como também plantas agrícolas. Tanto novas, ou seja, tanto aquelas que tinham chegado há pouco tempo do Novo Mundo, como aquelas que já estavam cá. E como as que eram marcavam a agricultura mediterrânea e do Atlântico. O primeiro mais importante botânico é o Garolos Clusius, que vem da. Que depois firmou, criou na Universidade de Leiden, na Holanda, hoje na Holanda, um dos primeiros jardins botânicos, ou o primeiro jardim botânico da Holanda, e que foi o responsável pela introdução das tulipas na Holanda, que depois deu a loucura das tulipas e pronto, todo o que nós sabemos acerca das tulipas. Ele fez um percurso entre Portugal e Espanha em 1660 e tal, depois escreveu um livro, como será uma imagem que está no livro dele, mais adiante, e portanto, a partir daí, ele tinha, por exemplo, sabemos que ele tinha 300 correspondentes na Europa, este Carol dos Clusius, porque ele estava relativamente bem estudado, e tinha informações privilegiadas, vários informantes no Porto de Sevilha, e que lhe informavam as plantas que estavam a chegar das Américas, que chegavam nos barcos, e que ele escreviam cartas e desenhos rapidamente para ele saber o que estava a acontecer de importante nesta periferia da Europa. E, portanto, a partir daí esta informação circula. Posso dizer-vos que os desenhos deste livro e dos livros dele hoje estão num arquivo na Polónia. Portanto, ou seja, o conhecimento circulou e a documentação também circulou. Portanto, temos esta... O que é que nós estamos a fazer com isto? E amanhã estamos a começar a apresentar os primeiros resultados, que me deixa satisfeita. Nós, posso dizer-vos, temos uma equipa neste momento estão concursos abertos, mas temos uma equipa de três pós-doutorandos com diferentes formações, entre a história e a biologia, alguns têm formação em biologia e depois doutoramento na área da história da ciência, outros têm formação em história e estudaram questões agrárias e agrícolas. A equipa tem neste momento três pós-doc e tem uma gestora de projeto, tem a mim, e neste momento estão os concursos já fecharam, outros estão ainda abertos para recrutar mais pessoas para a equipa. A nossa forma de trabalhar é trabalhar com este membro da equipa, já vou dizer isso aqui, não vale, já estava aqui a desembar. Bom, mas é só para dizer que há de facto recolher esta informação, não é nas fontes, não é um processo simples, e exige conhecimentos científicos específicos e, portanto, a equipa está desenhada para corresponder a esses conhecimentos, às exigências desses conhecimentos específicos. E, portanto, é uma equipa transdisciplinar e que estabelece também colaborações com outros colegas para construir esse conhecimento transdisciplinar, porque não é possível recolher esta informação apenas com os instrumentos conceptuais e com os métodos de metodologias, com a forma como nós trabalhamos em história. Isto são exemplos de brigas, por acaso é um manuscrito dos pósitos, que tirámos no arquivo do Ministério da Agricultura em Madrid, e isto é também um documento relacionado com os pósitos. Como é que nós estamos a tentar encontrar a informação que nos interessa? Privilegiando três tipos de informação. Uma é ler os livros e as obras que vos estava a dizer, procurando informações sobre as variedades. Não só sobre se estava a ser cultivado milho, ou batata, ou se estava a crescer uma laranja, mas também tentar perceber se há uma informação da cor da maçã, do feitio da maçã, se a batata que estava a ser cultivada era roxa ou era amarela. Às vezes são informações muito pouco concretas, mas que nós vamos cruzando para procurar perceber se ali há uma variedade diferente. Porquê que a variedade é uma coisa importante? Porque nós sabemos que diferentes sementes exigem diferentes condições agroecológicas para crescer. E se nós soubermos qual é a variedade, sabemos quais são as exigências dessa variedade. Nós sabemos que o milho de sequeiro tem um rendimento diferente do milho de regadio, mas também é uma variedade diferente, ou cresce em condições, é provável que seja uma variedade diferente do milho que cresce em regadio. Nós sabemos que há determinadas frutas que se dão num determinado sítio, mas que não produzem bem noutro sítio. Nós sabemos que o oliveira, que é um caso clássico, não cresce nas serras altas e úmidas da Galiza, mas já cresce ali no Douro, porque tem um microclima mediterrâneo. E, portanto, nós sabendo como funciona a fisiologia da semente, da espécie, da variedade, nós conseguimos associar o agrossistema onde ela pode ser cultivada.